Boa tarde, flor da tarde. Boa tarde, boa tarde. Aí, ó, boa tarde. Gente, tô esperando um óculos passar, eu tô querendo comprar um óculos. E vendem esses óculos aqui no Rio, assim, 5, 5 minutos passando vendendo óculos. E agora não passa ninguém. Meu povo, parece que eu tô amassada. Ai, preciso mostrar o óculos que eu comprei na praia, porque eu acho que vai compor o look, mas não sei, eu acho que ficou grande demais. Meu povo, bom dia. Não sei vocês, mas eu sou time zumbi pra ir pra academia. Eu preciso combinar, gente, roxo e azul. Se liga no detalhe fit. Você vê que isso aqui é compõe a produção. Meu povo, tô aqui pra convidar vocês. Quem não tá no Twitter daqui, eu tenho entrado no MySpace, que é um... O que é o MySpace? MySpace é tipo uma sala de bate-papo que você entra e conversa com as pessoas que estão online. Então, enquanto eu tô esperando alguma coisa, eu tô lá falando com vocês. Então, quem quiser falar comigo, não tem hora, tá, gente? É isso, aquela que convida pra uma parada que não tem hora.